A praia de Faro e aqui a pontezinha que a gente vai pegar agora para sair da praia de Faro. Nós entramos, estamos esperando o trânsito vir de lá para cá. É um carrinho de cada vez. Vai chegar a nossa vez aí. Agora vamos nós, tá gravando aí, segura aí. Segura por fora, não bota a mão na tela. Agora para o centro histórico. Chega.